We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring. Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar um vlog pra vocês. Eu não sou muito de gravar vlog aqui pro canal e pro blog, mas todos os anos nós temos o costume de, nessa época, sair pra ver a decoração de Natal aqui de São Paulo e da região que a gente mora. E esse ano, como eu tô com o blog e com o canal, eu decidi compartilhar com vocês. E nós estamos indo pra lá, eu e o Mor. E eu decidi levar vocês comigo pra compartilhar tudo com vocês. E agora são 6:30 da tarde. A gente vai chegar lá por volta das 7 horas. Ainda tá um pouquinho claro. Ainda tá claro, ainda não anoiteceu, na verdade. Mas até a gente chegar lá já vai ser umas 7 horas, então já vai estar anoitecendo. Porque a gente vai começar pela Avenida Paulista e a gente mora um pouquinho distante. Então a gente vai deixar o carro num estacionamento próximo de uma estação de metrô. Vamos pegar o metrô e ir pra lá. Então até chegar lá já vai estar de noite, então já vai estar tudo iluminado, super bonito. E eu vou mostrando tudo pra vocês. Sábado, já passou uma semaninha aí de quando a gente foi na Paulista. E nossa ideia era ir durante a semana lá pro Ibirapuera, no parque, pra ver a apresentação que eles fazem todo ano de Natal. Só que a correria não deu, muito trabalho, muito serviço, então acabou ficando pra hoje. E agora a gente tá indo pra lá.
São 7 horas da noite de novo, a mesma hora que era semana passada. E a apresentação começa às 8h30 da noite, só que tem que chegar cedo, porque ano passado a gente não conseguiu pegar um lugar legal, porque o painel com a apresentação fica virado para um lado, e tem gente de um lado, do lado de frente com o painel, e do lado de trás. Ano passado a gente ficou do lado de trás, e a gente viu tudo do inverso. Tudo do avesso ou inverso? Tudo inverso. Tudo inverso, porque o painel tava virado pro outro lado e o lado que a gente tava era as costas dele, então não ficou legal, não deu pra gente pegar direito. Deixa eu baixar o áudio. Não deu pra gente pegar direito. Então hoje a gente tá indo bem mais cedo pra tentar pegar um lugar do outro lado. Da outra vez a gente chegou muito em cima da hora, então pra atravessar pro outro lado ia demorar muito. Então agora a gente tá indo pra lá. Tá um trânsitozinho básico. Dá pra pegar. Aqui, ó. Não trânsito, bastante carro, bastante volume de gente na rua pra um sábado à noite, mas São Paulo é isso, né? Então vamos lá e vou mostrando tudo pra vocês. Na hora que eu tava gravando o vídeo, era 7 horas, a gente tava a 5 minutos de distância aqui do parque. 5, nem 10 minutos de distância aqui do parque. E agora são 7h30 e a gente ainda não chegou. E tá um trânsito, mais um trânsito, mais um trânsito. Que eu tô torcendo pra gente conseguir chegar antes das 8h30 pra conseguir assistir o show. Porque do jeito que tá aqui, eu não sei não. Eles fecharam tudo e tá um trânsito. Olha só o trânsito que tá aqui. Não anda, não anda. A gente não sai dos 3 km por hora, as buzinadas aqui atrás, porque tá uma loucura isso aqui, tá uma loucura. E olha a árvore de Natal, que linda, gente. É enorme, enorme, muito linda. E vamos indo, né? Vamos indo, vamos ver se a gente consegue chegar lá a tempo. Vaga, a gente parou, agora a gente tá indo andar pra lá. Indo andar não, agora a gente tá indo pra lá. E são 8 horas, começa 8h30, então a gente tem que acelerar um pouquinho fácil. A gente compra uma pipoquinha. A gente tá morrendo de fome porque a gente ainda não jantou. Bora lá, vamos ver então se vai valer a pena o nosso trânsito que a gente pegou. Of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Querido Papai Noel, por este ano eu quero te fazer alguns pedidos. Mas calma, não é muita coisa. E eu não vou pesar muito nos
E agora a gente tá indo embora. Olha que cheio. Olha que lindo, gente. Olha. Ai, que tudo. Foi muito lindo o show. Muito lindo mesmo. Durou uns 20, 25 minutos por aí. E agora a gente tá indo embora. Olha que cheio. Quanta gente. Então aquela hora eu tive que parar de filmar um pouco, porque a gente tava saindo do Ibirapuera e tava muita gente, tinha poça de água no chão, tinha que ficar desviando, e aí gravando, falando e olhando pro chão não dava muito certo. Então eu dei uma paradinha, voltei agora pra falar com vocês. E eu tava dizendo que foi muito lindo o espetáculo, foi muito bonito mesmo. Valeu a pena o trânsito que a gente pegou pra tentar achar vaga. Tava muito bonito realmente, só que tava muito cheio. Se vocês tiverem a ideia de ir, pra quem ainda não foi, pra quem quer ir assistir o espetáculo, minha recomendação é que vocês vão em dia de semana, porque ano passado nós fomos, só que a gente foi numa quinta ou sexta-feira e tava super tranquilo comparado a hoje. A gente achou vaga tranquilamente. Hoje foi muito difícil porque eles interditaram tudo, as ruas ali próximas. Acho que como eles sabem que vai muita gente, pra não ter perigo de nenhum acidente nem nada, então tava muito difícil o acesso de carro. E a gente penou bastante pra achar vaga, mas a gente achou, assistiu, valeu a pena, que foi muito lindo, como vocês viram um pouquinho. No vídeo não dá pra mostrar tudo, mas foi muito bonito mesmo. E agora nós estamos indo pra um hospital que tem aqui na região que a gente mora, no ABC. Pra quem mora aqui, acho que deve conhecer, que é a Beneficência Portuguesa de Santo André. E todos os anos eles fazem uma decoração super bonita, super diferente. Cada ano eles inovam, fazem alguma coisa diferente do ano passado. E falaram pra gente que esse ano tá muito bonito, então a gente tá indo conferir. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. O vlog na rua, mas tem problema, eu finalizo agora com vocês. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho da decoração aqui de São Paulo. Aqui eu tô agora com a minha filha. A filha da mãe, tá ganhando coxadinha na orelhinha, né? Tá ganhando coxadinha, tá? Tá? Tá pequena, tá pequenininha. Pequeninha da mãe, gostosa da mãe. Eu espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho da decoração aqui da região que eu moro, de São Paulo, aqui do ABC. É isso, então.
Um beijo e até a próxima. Tchau!